Ota Francisco Oliveira Alcântara e Geilson dos Santos Silva foram presos em flagrante quando tentavam praticar mais um assalto no bairro do Rio Vermelho, em Salvador. Segundo a polícia, eles fazem parte de uma quadrilha especializada em saidinhas bancárias. O grupo usava este carro e uma moto para ajudar na fuga após o crime. Durante o flagrante, um dos bandidos escapou da polícia. Os agentes apreenderam junto com o bando armas, celulares e placas clonadas de veículos. O delegado responsável pelas buscas já ouviu pelo menos 4 vítimas da quadrilha. É uma quadrilha organizada e com inúmeros indivíduos, ou seja, tem muitos participantes nessa quadrilha, não se restringe a esses 4. Nós já identificamos mais 4 indivíduos também que fazem parte dessa quadrilha, porque é uma rotatividade na execução dos delitos.